Pessoal, tô hoje aqui, ó, em Aparecida, em cima do morro, gente. E hoje, ó, eu vou subir, ó, topo lá, ó, naquela mãozinha dela, ó, lá em cima. Subir e mostrar pra vocês como que é dentro dela, gente. O santuário, ó, tá lá embaixo, ó. Lá embaixo, santuário. Vamos subir, ó, mostrar pra vocês como que é dentro dela, gente. Vamos lá, vou levar vocês pra ver, ó, como que é lá dentro. Como que é a vista, ó, dentro dessa santa gigante de Nossa Senhora Aparecida. Vamos lá, pessoal. Aqui é a santa, gente, ó. E tem aqui, ó, várias fitinhas, várias promessas que o pessoal faz. E eu vou subir, ó, até lá, gente, ó. Tem uma janelinha, tá vendo, ó? Na mãozinha dela. Vamos lá, pessoal. Entrar ali, ó. Tem aqui a escadinha, gente, ó. Tem aqui essa caixinha de doações. E vamos subir, ó. Tem várias fitinhas de promessas. Comenta pra mim se você já subiu, gente. A escada aqui, ó, em forma de caracol. E é alto, pessoal. É muito alto. Olha aí, gente. Desde lá de baixo, ó, até lá em cima, gente, ó. Olha quantas fitinhas que o pessoal traz de promessas. Gente, olha só. Muitas fitinhas, ó. Muitas fitinhas de promessas, ó. Vamos subir, pessoal, até lá, o alto. Olha aqui, gente. Quantas objetos aí, ó, que o pessoal traz. Já estou aqui, pessoal, no topo aqui da imagem, ó. Aqui tem a janelinha, ó, que eu mostrei pra vocês. Olha só, gente. Quantos objetos aqui, ó. Diplomas, capacetes, gente. Tudo dentro da santa, ó. Roupa de criança. Boné, gente, ó. Chapéu, bolsa. Tá bem bagunçado, ó. Mas tá aqui, gente, ó. Quantos milagres de Nossa Senhora. Várias fotos, ó, na parede, gente. Olha quantas fotos. Que incrível, gente. Olha só. E aqui, ó, fica a janelinha onde está ali a mãozinha de Nossa Senhora. Vou pôr o celular, ó, para vocês verem lá fora. Olha isso, pessoal. Lá embaixo, onde eu estava, ó. E agora aqui, ó. Na imagem aqui, ó, de Nossa Senhora. Se der para vocês verem aqui, ó. Aqui em cima da imagem de Nossa Senhora Aparecida. Lá na frente, ó. A Basílica de Aparecida. Gente, que incrível. Tá aqui, ó, poder compartilhar esse momento com vocês, ó, aqui dentro da santa gigante de Aparecida. E você imaginava, gente, que aqui dentro dela, ó, daria para subir, que era assim, ó, cheio de objetos de devoção, de milagres alcançados? Deixa aqui nos comentários, comenta se você já veio para cá, se você já veio aqui na santa gigante de Aparecida. Deixa também da onde você acompanha os vídeos do Ed Drone.